Oi, gente! Agora eu vou falar sobre os imãs. Esses imãs agora estão vendendo na BB Kids, acho que antes, mas acho que ainda vende. Estão vendendo das princesas, mas algumas coisas. Eu comprei das princesas e do Mickey. Então, vou falar agora primeiro do Mickey, né? Que é de menino e menina. Então, o do Mickey, vem ele, o Mickey de imã. Também eu vou falar sobre uma menina, a Margarida. Agora, vejam a Margarida. Também tem a Minnie. A Minnie é a mais bonitinha, não é, gente? E também esse aqui, que é o Donald. Donald. E também, agora eu vou falar sobre as princesas. A Aurora, a Bela e a Fera, a Cinderela é a mais linda. E o filme um pouquinho triste, que é da Pequena Sereia. Mas, pessoal, agora eu quero saber, vocês sabem ou não? Mandem os seus vídeos no... não sei que lugar, mas mandem os seus vídeos. Tchau!